como a narraçúria. Sabe por quê? E eu perguntei, por quê, Senhor? Eu vi você dentro de uma catedral muito grande. E nessa catedral você estava em cima dando alguma sorte. Quando eu chegava embaixo, tinha um monte de mulheres, empresária, todo tipo de mulheres, empreendedora. E Deus falava assim: fala para ela que eu vou levantar um projeto de mulheres nessa cidade. E o Senhor manda dizer: fala para ela que eu quero, eu não quero que ela queira, eu quero que a partir de hoje a boca dela comece a ser aberta, porque eu quero usar ela como profetisa no meio do meu povo. Deus fala para mim assim: fala para ela que eu estou levantando ela para fazer a diferença. É engraçado que eu estou vendo um livro na tua mão de passagem. Eu vi você escrevendo um livro na Iodema Subcai. E o Senhor falava: eu estou dando a ciência da minha palavra para ela. Eu estou abrindo o leque para ela. Deus manda dizer: fala para ela que hoje eu estou quebrando uma maldição da cintura para baixo. Porque o diabo queria deixar você paralítica numa cama, para que o seu joelho não se dobrasse mais. Mas o meu Deus manda dizer: os exames, quem faz a tua vida sou eu. Ele manda dizer, fala assim: fala para minha filha, eu estou assinando um papel, um contrato. Manda dizer para ela, ela vai passar um tempo na Europa. Vai ser necessário esses 45 dias para crescimento da vida dela. É engraçado que eu olho pro teu ventre. Levanta, baixa, levanta, baixa, levanta, sai. E você chora de noite e fala: Senhor, cadê a minha herança? Ele manda dizer: eu estou trazendo o que eu te prometi. Abraão falou, Sara falou: cadê, Senhor? Para que vai ficar minha herança? Sara falou: cadê? Deus falou: eu vou mandar Isaac. E quando Isaac vir a terra, eu vou mudar o que eu ministério na tua vida. A Bíblia diz que Esther ficou dentro do castelo, clamando pela vida do povo. E Deus me mostra